Ah, não. Você tá de brincadeira comigo? Ah, não. Sério. Não, é zoeira. Ah, não. No meio de uma ilha. No meio do nada. Primeiro... Ah, velho. Quer saber? Ó, oh, não vai ter série, não. Esquece. Vai ter série nova, não. Ah, vai cagar, mano. Meu Deus. Quando eu lancei esse vídeo, a minha intenção era só mostrar mais um modpack pra vocês. Mas por algum motivo vocês acharam que era o início de série nova. Aí eu pensei, ih rapaziada, lascou. Agora eu vou ter que começar uma série nova. Então, o negócio é o seguinte, vocês queriam série nova? Vocês estão tendo série nova. Eu preciso do apoio de vocês. O que vocês vão fazer? Sabuga esse trem de like. Eu quero mais de 100 mil likes nesse negócio. E vocês vão deixar só like não. Comenta embaixo qualquer coisa. O objetivo aqui vai ser, nesse primeiro episódio de estreia, explodir de like esse vídeo e explodir de comentário também. A gente vai meter a métrica dos números do YouTube lá no espaço. Eu conto com vocês, vamos nessa. Minecraft Eterno, série nova, começa hoje. Você vai ter muitos episódios, só depende de vocês. Você entendeu? A vontade de rir é grande, mas a de chorar é maior. Meu Deus, o que foi que eu fiz com minha vida, Jesus? Fracassado. Mas sejam bem-vindos ao primeiro episódio da série Minecraft Eterno. Qual vai ser o objetivo dessa série, galera? Vai ser, é claro, explorar os mods, porque tem muita coisa aqui pra ser explorada, certo? Mas vai além disso, galera. A gente vai ter um objetivo um pouquinho mais específico. Como vocês sabem, a gente tem um enorme sistema de quests aqui, como vocês podem ver. Eu vou querer fazer várias dessas quests, obviamente. Mas a gente tem, como eu mostrei pra vocês no episódio de review desse modpack, um sistema de shopping. A gente pode comprar aqui itens por dinheiro. Como vocês podem ver, nesse exato momento eu não tenho dinheiro nenhum. Então o meu objetivo na série vai ser ficar milionário, bilionário nesse sistema de dinheiro aqui. E pra isso, galera, a gente consegue fazendo conquistas. A gente vai conquistando, toda conquista geralmente vai dar pra gente um pouco de dinheiro. Ou seja, pra gente ficar rico no Minecraft Eterno, a gente vai ter que fazer muitas conquistas. É mesmo, é? Eu já fiz as nossas ferramentas básicas de pedra que eu peguei ali. E caraca, eu não sabia. Galera, esse aqui é um modpack da 1.12.2. Isso aqui é a Dimensional Doors. Eu não sabia que tinha sido atualizado e agora a gente tem. Véi, eu não vou entrar nessa bodega agora aqui, que é muito perigoso. Vamos olhar outra coisa por enquanto. Inclusive, olha só, a gente pode vir aqui no livro de skills e pode setar o warrior, que nem eu fiz no primeiro episódio, que eu acho que eu quero ser um guerreirão aqui, pelo menos na parada básica do Vanilla. E até a gente tem algumas conquistas aqui que a gente já pode pegar, se eu não me engano. Por exemplo, olha só, a gente pode pegar aqui o starting quest, beleza. Aí olha só, a gente vai pegar aqui uma cópia do contrato, que é, como eu disse pra vocês, a primeira quest é você assinar um contrato dizendo que você tá vendendo a sua alma. E aí a gente tem esse baú aqui, que ele pode, tem mais de 370 itens dentro dele, mas vai sair só um. Qual que vai sair é totalmente aleatório. Vamos descobrir. A gente pegou um Fisherman Hat. Que da hora! Um chapéu de pescador, gostei! Olha pra mim, galera, eu tô bonitão. Está uma merda. Além disso, a gente consegue aqui a conquista, que é basicamente por você ter baixado o modpack. Ele te dá um presente, ele vai te dar 50 moedas e também te dá um kit de um monte de coisa que a gente vai conseguir, olha só. Pega aqui esse baú, tá? Clica com o botão direito e a gente consegue esses itens tudo, galera. É bom que tem comida aqui, já tem uma armadurinha de couro. Essa espada aqui, eu vou jogar ela fora porque ela é uma espada de madeira. Então vou ser completamente inútil. Tá, inclusive, eu já posso fazer uma conquista que eu lembro do último episódio, que é craftar um barco. Só o fato de eu craftar, eu já consigo mais uma quest. E assim a gente consegue mais um dinheirinho, ó. Tá aqui, ó. Quer ver? Beleza, ó. Craftamos um barco, galera. Conseguimos 27 moedas, ó. Nossa, estamos ficando rico, galera. Deixa seu like e vamos explorar esse lugar aqui, que é sempre bom a gente ver o que, que tem nessas bodegas, velho. Porque eu tô precisando de loot. Loot é bom, né? Ó, tem um deserto ali. Quer dizer, resta saber se tem loot aqui, né? Porque pode ser uma casa toda cagada que não tem nada. É a casa cagada que não tem nada. Olha que chique, galera. Eu consigo fazer uma crafting table que eu consigo colocar num stick. E assim eu consigo utilizar toda vez que eu precisar diretamente da minha mão sem botar no chão, se eu não me engano, ó. A gente pega aqui a crafting table, bota junto com uma placa e a gente consegue... Olha isso, mano. A crafting table na mão e a gente consegue ativar ela sem botar no chão. Isso é muito da hora, galera. Inclusive, isso aqui é uma quest. Mas calma, antes de fazer isso, eu tenho que craftar aqui algumas escadas.
que aí eu consigo também mais uma quest. Lembrando que eu tô fazendo tudo isso pra conseguir muito dinheiro, galera. Muito dinheiro mesmo. Aí eu consigo essa recompensa que vai me dar 50 moedas de ouro. E essa da escada que vai me dar 75. E novamente mais um item aleatório que eu consegui. Caraca! Uma máscara da praga medieval. Nossa, velho. Agora eu estou bolado. Você me respeita, maluco. Eu estou bolado. E quanto dinheiro será que eu já tenho, galera? Vamos ver isso aqui. Estou rico, tenho 200 conto, vão demais dar conta. Ó, tem uma caverna aqui que a gente pode pagar de louco e sair explorando ela, hein. A gente faz aqui umas tochinhas, ó. Põe aqui, beleza. Eu posso fazer esse livro aqui também. Depois eu vou fazer, porque é mais coisa que dá quest, mano. No início, assim, ó, vai ter muita coisa que você consegue de quest, tá ligado? Nossa, mentira. Ah, não, mano, aí vai ser difícil explorar. Olha isso aqui, mano, é um breu. Será que eu pulo? Será que é seguro? Ó, ali tem coisa, velho, calma. Pula na água! Ui, nossa senhora! Vocês estão vendo nada? Eu também não tô não, velho. Nossa, tem creeper aqui, velho. Eu tô na água! Eu não sei o que tá acontecendo! Maluco, eu não faço a menor ideia. Tá. Velho do céu! Eu não entendi, foi nada. Ó. A gente tem minérios aqui que é prosperar. Aí, meu amigo. Começa os Dragedions que eu não tô entendendo nada, ó. Isso aqui é um baú? Como é que eu... Será que eu tenho que quebrar ele pra ver o que, que tem? Vamos ver. Ó, tem coisas aqui pulando igual doido, ó. A gente conseguiu Magic Capacitator Palis Crystal. É alguma parada de mod industrial. Tá, é. Também conseguimos aqui um Smashing. Eu não tô entendendo nada, é coisa demais. Uai. E tem pra todo lado, velho. Tem pra todo lado. Caraca, a gente conseguiu uma maçã dourada e uma espada do de... Nossa, mas ela tá cagada, ela tá... Nossa, não, pera, a durabilidade já tá 2000. Ah, não, eu confundi. Não, deu bom, ó. Já tem uma espada aqui melhor que de diamante. Já tem uma espada melhor que de diamante, galera. Nossa senhora, meu amigo. Esse caverninho que tá show. Mas a gente não tá conseguindo é ferro aqui, ó. Por exemplo, ó. A gente tem esse minério galena. Será que eu consigo fazer uma armadura com isso aqui? Eu não consigo nem pegar o bloco. Que beleza, hein? Eu queria fazer só uma armadura, gente. Eu queria só fazer uma armadura. É tanto negócio aqui, ó. Que até ferro fica difícil de achar, gente. Ah, mano, que coisa esquisita. Tem diamante flutuando do nada. Que isso, é um cachorro, mano. É o cachorro do capiroto. Ah, não, ele não é tão capiroto. Ele matou com uma porrada. Sério mesmo? Brincou com a pessoa errada. O problema, rapaziada, é que eu não tenho nenhum lugar pra poder dormir, passar a noite, tá ligado? Eu vou na mocada, mano. Tem creeper do capiroto pra tudo quanto é lado. Aquele creeper ali é normalzão, de boa. Mas tem uns bichos perigosos aqui, filho. Bicho perigoso, tenho medo, ó. Olha as aranhas. Olha as aranhas com filhote. Aranha com filhote. Olha, tem esmeralda ali. Galera, aqui nesse modpack, obviamente, a gente tem ferramentas de esmeralda, que são melhores que diamantes, se eu não me engano. Olha, os bichos estão vindo louco pra cima de mim, velho. Você tá doido. Tem uma vila ali? Boa. Corre pra vila. Mas antes pega esmeralda. Pega, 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 pega. Nossa, tá louco. Nossa, é a chunk de esmeralda. As aranhas tá vindo. Corre, Jazz Ghost. Olha os portal. Olha, nossa, mano. É treta pra tudo quanto é lado. Eu quero sua armadura. Me dá sua armadura. Não, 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 deixa pra lá. Depois a gente conversa sobre a armadura. Corre pra vila, Jazz Ghost, corre, corre. Meu Deus, não olha pra trás, Jazz Ghost. Entra na primeira casa que você vem e torce pra ter uma cama dentro. Olha, tem esqueleto com escudo, velho. Que doido, que doido, que doido. Nossa, tem uma vala, tem a parada da medusa. Corre, corre. Vai, Jeg, não olha pra trás. Tamo chegando, tamo chegando. Tem um monte de coisa que eu não tô entendendo nada, mas... Nossa, que bonitinho, velho. Tem uma orca aqui dentro. Tem uma oca na vila. Beleza, casa de vampiros aqui, ó, de treinador. Eu tô seguro aqui dentro. Eu tô seguro aqui dentro, galera. Essa que vai ser minha nova casa. Vocês dão fora daqui. Pode lascar. Eu preciso de madeira. Eu preciso de madeira, galera. Olha que casa bonitinha. Eu acho que eu vou ficar aqui, viu? Nossa, a casa é linda, mano. Olha que casa bonita, galera. Tem vendedor aqui. Porém, tá cheio de coisa aqui que eu não queria. Ela é bonita. Pode ser que depois eu pegue ela pra mim. Eu dou uma limpada nela e pegue ela. Olha, tem outra casa ali bacana. Mas por hora eu vou ficar com essas casas classiconas de Vila de Hermes. Tem uns Vila diferenciada aqui. Olha só que interessante. Ele vende estrela. Bola de cocô. Quem que me bateu? Que isso? Quem tá fazendo isso? Ah! Meu irmão, sai daqui. Essa aqui é minha área, tá ligado? Aqui você respeita, dá o fora. Nossa, meu menu tá muito cheio, galera. Eu vou dar um jeito nisso, não se preocupem. Ah, não, lá vem Creep, vem Creep, vem. Nossa senhora, mano. Meu Deus. Para, oh, para de quebrar a vila, velho. Mas que chato, velho.
Tá, eu preciso de madeira, galera, só pra eu conseguir fazer um baú maior e depositar as minhas porcaria lá, tá ligado? Vamos dar uma leve organizadinha aqui na nossa casa. Eu acho que é válido pra quando a gente estiver em casa mesmo, a gente pode utilizar a crafting table padrãozona mesmo, que fica até mais fácil aqui do que ficar caçando o item. Quando a gente estiver andando assim, ó, eu sempre tenho uma crafting table de mão, certo? Essa aqui encaixa perfeitamente. Ah, eu posso inclusive fazer o seguinte, vamos trocar essa crafting table pela crafting table do Tinkers, que aí os itens ficam nela, né? É melhor. E eu acho que eu vou fazer mais uma fornalha aqui pra gente poder refinar bastante os nossos itens. Beleza, galera. Aí, por exemplo, uma coisa que eu já posso adiantar, olha que da hora. A gente pode fazer aqui uma picareta de esmeralda, velho, que ela é mó bolada, tá ligado? Boa pra caramba. A espada, ela dá 9 de ataque damage. Só que se eu fizer quest, eu acho que eu consigo aquela espada que eu consegui no primeiro episódio. Então eu vou fazer uma pá aqui primeiro. Beleza, melhor fazer uma pá mesmo. Tá, aí agora a gente refina e consegue fazer uma armadurinha. Não só isso. Eu consegui 18 ferros aqui, só que o que acontece, galera? Eu consegui essa calça que tava no baú, ela parece muito boa. Ela dá 6 de defesa, velho. Beleza, ok. Eu preciso de Garlic Injection pra usar. Provavelmente ele dá um efeito especial que me faça ter mais velocidade. Não, eu tô com efeito já. Ó, demorou. Beleza, proteção boa que me dá mais velocidade. Ótimo, a gente pode fazer aqui também um peitoral. O capacete, vou continuar usando a máscara de Plague Doctor, que eu acho muito da hora. Beleza, galera, diretamente da Idade Média. Ó, essa bota aqui, ela é um pouquinho diferente, mas ela é fraca do mesmo jeito se comparada à bota de ferro. Então, é melhor a gente ficar com ela mesmo. Lembrando, galera, que com o passar do tempo a gente consegue baús melhores. Ô, amigão, vocês não reparam não, eu vou levar essa cama aqui de vocês, viu? Repara não, meu amigão. Dá o fora, galera, dá o fora. Vamos ver outra coisa, pessoal. Olha só, aqui a gente tem um outro sistema de skills que é muito da hora. Eu acho que eu tenho 4 pontos aqui que eu posso gastar, mas olha só, a gente pode investir em defesa, ataque, a gente tem umas habilidades especiais. Por exemplo, se eu investir nessa skill, olha só, toda vez que eu matar um monstro, vai me dar uma força extra. É uma boa parada, ó, eu posso... Aqui, ó, aí eu dou upgrade aqui e eu acho que eu ganho um skill point, só que eu preciso de 6, ó, eu preciso de 6 pra poder destravar aqui, é... É caro. Deixa eu ver o do mineração aqui. Mineração, eu preciso de 2 pelo menos. Então vai levar um tempinho. Realmente, eu não posso destravar nada disso aqui. Mas a gente pode ver se a gente já pode pegar aqui mais coisa de quest. Vamos ver se a gente tem alguma novidade. A gente tem 2 quests para serem destravadas. Eu tô completando aqui, galera, mais umas quests para eu poder conseguir comprar aquela espada que eu tanto quero. Tem 2 quests aqui. Beleza. Beleza, peguei aqui. Agora eu acho que eu consigo, eu tô com 350, assim como eu fiz naquele episódio lá, eu vim aqui em Adventure Tools e a gente pega essa espada aqui, por quê, galera? Comprei ela porque ela tem 11 de ataque damage, que é melhor do que a nossa de 8. Cabuloso. Sabe o que ia ser doido, galera? Aqueles bichos que saem daquele buraco ali, ó, eles deixam umas roupas muito da hora, muito da hora. Principalmente esse guerreiro aqui, eu queria muito roubar, quer dizer... Pegar deles quando eles não estivessem vindo, tá ligado? Aproveitar que eu tô com uma espada aqui de level 11, que não está dando 11 de dano. Ela bate devagar, né, galera? Porque ela é grandona, obviamente. Vai, dropa a roupa. Dropa a roupa. Dropa. Eita. Ai, caraca. Ai. Nossa. Não, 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 não. Mago não. Mago não. Mago não. Eu quero só guerreiro. Matei. Dropou a roupa. Não dropou a roupa aqui. Vocês são uns inúteis, hein? Vocês não dropam mais a roupa de vocês, não? Na minha época, vocês dropavam, na época do Minecraft Infinito. Que isso? Que barulho foi esse? Socorro, mãe. Que isso? Quem tá fazendo esse barulho? Nossa, é a bola de fogo. Nossa. Eu tô lascado. Come. Sai, sai, sai. Para, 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 moço. Eu consegui. Não. Nossa senhora, mãe de Deus. Pra que eu vou arrumar a confusão com esses homens capuzados? Nunca arrumei a confusão com os homens capuzados. Olha o trem vindo aqui, gente. Que isso? Como que me acerta? Mentira, mentira. Sai, sai. Sai. Não, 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 não. Pegou? Ah, mas os caras não dropam mais a roupa, não? Ô, oh, mas que caramba, bicho. Não, não, não. Galera, eu quero muito que isso seja uma longa e divertida série. Apoia nós, deixa seu like. Se tudo der certo, eu vou ficar bem cabuloso. E a gente vai derrotar dragão, vai derrotar esse homem que me matou, vai derrotar outras coisas que potencialmente pode matar. É isso aí. Ficando por aqui no vídeo de hoje. Até a próxima. Falou e fui. Tchau, pessoal.